Fala pessoal, bem-vindo ao canal Deu No Infogames, Giovanni aqui falando. E hoje, galera, vamos para mais um unboxing aqui no canal. Dessa vez, pessoal, vocês não vão adivinhar. Cara, não adivinha porque pelo título vocês vão ver. Simplesmente, galera, hoje vamos fazer um unboxing de um cara, de algo ainda que, cara, tá para ser lançado, cara. Tá para ser lançado, já foi lançado, dependendo da data desse vídeo, né? Mas, nada menos do que o Poco M4 Pro. Tipo, uma coisa eu sei, galera, a gente tá implementando aqui agora no canal, fazendo unboxing de celular, cara, unboxing, retro review, tudo, galera. Por quê? Basicamente a gente sabe, eu gosto de celular, então sempre me interessei, eu sempre tô pegando alguns modelos de celulares bem interessantes, então eu gosto muito, eu me interesso muito, e eu decidi compartilhar com vocês aqui. E galera, está aqui o nosso Poco M4 Pro, galera. Cara, chegou esse aparelho aqui pra mim, top, e hoje eu vou fazer um unboxing pra vocês aí. Rapaz, que caixa bonita, galera, que caixa bonita. Então temos aqui o nosso Poco M4 Pro, é um smartphone aí, vamos dizer, intermediário, né? E pelo que eu andei analisando aí, tem o Poco M4 Pro 5G, e esse aqui tem algumas diferenças, talvez seja mais barato? Vamos esperar, né? Vamos esperar pra ver. Então tá aqui a caixinha dele, amarelinha, bonitinha, galera, tá? É, geralmente o Poco M4 Pro 5G, a caixa dele é um pouquinho diferente, então essa daqui vocês estão vendo que é um pouco diferenciada, tá? Poco M4 Pro Power Black, 6 GB de RAM, 128 GB de armazenamento aí, a memória ROM, tá? Então vamos lá pro nosso unboxing, galera. Mas antes, cara, vou dar uma olhada nessa caixa, galera. Desculpa aí que como é um dos primeiros unboxings aqui no canal, cara, tem que aproveitar esse momento. Cara, a caixa é muito bonita, tá amarela. Particularmente, todos os aparelhos, nunca vi um aparelho com a caixa amarela, cara, bem destacado aqui o nome. Geralmente é preto, cinza ou branco, né? Esse aqui é amarelo, vê que chama bastante atenção, tá? Aqui vem aqui o Poco M4 Pro. Aqui não vem nada, aqui também vem a mesma coisa, aqui não vem nada e aqui um pouco a especificação do aparelho. Agora vamos pro momento mais aguardado. Tchan, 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 tchan. Que isso, filho? Aqui na caixinha não tem nada, então vamos deixar aqui. Aqui já damos de cara já com o Poco aqui, ó. Geralmente é a mesma coisa. Galera, é o mesmo unboxing basicamente do Poco M4 Pro 5G, tá? Só que é um pouquinho diferente, vocês vão ver. Tá, então eu tenho aqui, ó, isso aqui. Que é a espécie, deve vir alguns manuais. Aqui tá o nosso aparelho, tá? Então o nosso aparelho a gente vai deixar primeiramente aqui de lado, tá? Eu não vou olhar agora, espera. Calma aí, meu filho. Então, vamos dar uma olhadinha aqui na caixa. Vamos tirar aqui sem rasgar. Aqui vem a cama, o berço, né? Aqui, ó, vemos já o nosso cabo de carregador, tá? Deixa eu tirar aqui, que eu tô com a mão, galera. Então tem um carregador aí, ó. Uma ponta tipo C e a outra aí, padrãozinho aí, ó. Aqui vem o nosso lindo, maravilhoso carregador, galera. É, agora esse aqui vem carregador ainda, né? Até que enfim, né? Tem que vir carregador, né? Geralmente aí as empresas não estão mais mandando carregador. Então temos aqui um carregador, tá? Aí, ó, pontinha já daqui do Brasil, né? Então esse carregador, galera, é de 33 watts. Ou seja, cara, carregamento super rápido, tá? Aí aqui tem a pontinha aqui, ó. Tá vendo? Laranjinha, é laranja, é vermelha, né? Destaque, tem um destaque aí. Aqui tem a mesma coisa, aqui tem um pouco das especificações, mas é um carregador bem rápido aí, tá? De 33 watts, é um ótimo carregador, né? Aqui ainda tá caminho, ainda tem isso aqui também, bem provável que seja manuais, tá? Aqui temos a nossa ferramenta de remoção de SIM, do SIM card aqui, tá? Daqui a pouco eu tiro pra vocês. Aqui tem alguns manuais, tá? Esse aqui é o guia rápido, esse aqui deve ser de garantia, tá? É, informações de segurança. E esse aqui é a garantia. E outra coisa que legal, cara, capinha, cara. Tem capinha, velho. Tem capinha. Capinha. Vou até tirar aqui, cara, que é uma parada, pô, muito top. Não tem mais unboxing assim, tá? Então temos aqui uma capinha, parece ser silicone. Ela é bem flexível, tá? Aparentemente ela protege bem o aparelho. Gostei muito da capinha que eu uso aqui pra gravar. Então é importante ter capinha, que constantemente a gente tá jogando pra lá, pra cá, pra lá, pra cá. E agora, finalmente, vamos pro nosso... Cara, muito bonito, cara. Muito bonito. Vamos pro nosso aparelho. Já com o aparelho aqui em mão, galera. Então tem algumas informações aqui, ó. A tela é de 90 Hz, tá? Hertz, ou seja,
movimento mais suave, né? Bem provável que ele tenha aquela tecnologia que quando você não está consumindo produto, algum conteúdo que seja 90 Hz, ele vai baixar aí para economizar bateria. Tela AMOLED, temos uma câmera que principal, cara, 64 megapixels, galera, ó, show! E tem três câmeras aí, Full HD Plus, beleza? Então a tela dele é Full HD Plus, então tem a tela AMOLED, 64 megapixels, e ó, carregador de alta velocidade de 33 watts, cara, muito top! E olha a bateria, cara! Cara, isso vai dar bateria aí o dia todo, filho. E tem um novo processador, né, o processador, o MediaTek, o Helio G96 aí, ó. Boladão, tá? Então vamos olhar aqui a traseira. Virei! Que isso? O Poco M4 Pro 5G, se eu não me engano, ele só tem duas câmeras. Esse aqui já tem três câmeras, tá? Essa aqui é a principal sendo de... Tá vendo aí, ó? Essa principal aqui sendo de 64 megapixels, galera. Olha aí, ó. Essa aqui é uma é de 8 e outra, acho que, se eu não me engano, é 2 megapixels. Vou botar aí a correção se eu estiver errado. Tem inteligência artificial e o flash, beleza? Olhando aqui nessa parte aqui, a gente tem o microfone, tá? O alto-falante, aliás. Temos aqui a entrada. Deixa eu dar uma foca aqui, ó. Eita, sei lá, hoje não quer focar. Temos aqui infravermelho, isso é muito legal. Dá pra você controlar aí televisão, ar-condicionado, rádio, tudo, galera. Infravermelho, dá pra ir na Casa Bahia, tá ligado? Botar, né? Chegar lá, desligar as TV, eu fazia muito isso, cara. Não faço mais. Temos a entrada aqui, a entrada de fone de ouvido P2, tá? Que é muito legal. Às vezes você tem aquele fonezinho que você quer usar aí. Então, tem já a... Ainda tem a entrada, né? Geralmente os smartphones estão tirando todas. Aqui desse lado aqui temos o botão de liga e desliga. E, mesmo tempo, o botão de impressão digital, tá? Um botão físico, volume pra cima, volume pra baixo. Não sei se dá pra ver direitinho, ó. Aí, ó, tem aqui impressão digital, volume pra baixo, volume pra cima. Do outro lado aqui não temos nada. Aqui embaixo também temos outra saída de fone, de um microfone, tá? Temos aqui a entrada do carregador tipo C, um microfone de redução de... microfone e outro de redução de volume também, de ruídos, tá? É bem legal, tem... Aí, ó, bem completinho, tá vendo? Ó, show de bola, tá? E, cara, vamos tirar do plástico aqui. Eita, primeira vez, galera, desculpa, primeira vez. Eita, fi. Cara, galera, muito bonito, galera. Muito bonito, tá? Ele já vem já com a película pré-aplicada. Cara, ele tem uma boa pegada. Essa traseira aqui, infelizmente, ela é de plástico, tá? É, poderia ser vidro, mas seu aparelho, o aparelho geralmente um pouco, ele tem um valor até aqui maneirinho, então é plástico. Agora, pessoal, eu vou dar uma ligada nele, vou configurar e já volto. Então, pessoal, finalmente o nosso smartphone foi configurado, tá? E o que me chamou muita atenção foi as cores, galera. As cores bem vibrantes aí, tá? É, você vê que, cara, ele é bem claro. Pra você ver, ele tem a intensidade, o PPI, de 409. Se eu tiver errado, eu vou corrigir, mas é 409. A Super AMOLED, galera, ela, cara, graças a Super AMOLED, as cores são bem vibrantes aí. E a gente consegue realmente o tom de preto, ele é preto mesmo. Ele desliga os pixels aí, aonde é preto. Então, cara, isso é, resulta em uma cor bem vibrante aí, bem chamativa. Parece que as cores estão soltando pra frente. E eu esqueci também de falar sobre a câmera aí. É a câmera aí de, cara, 16 megapixels. Ó, cara, top pra você tirar várias selfies aí, ó. Aí, a menininha aí, a menininha aí. E ele já vem já com Android 11, tá? Isso é bem legal. E a tela de 90 Hz, ó, olha a fluidez, galera. Tem uma fluidez aí bem bacana aí, ou seja, você vai ter aquela sensação que, nossa, caraca, que celular é esse, cara? Geralmente quem pega um celular de 60 Hz e pega um de 120 ou 90, já olha assim, caraca, mano, é celular rapidão, tá ligado? E aqui a gente vai ver um pouco a configuração sobre o aparelho. Então estamos aqui na versão do MIUI 13.04 global. Ele atualizou, tá? Aqui tá o nome do dispositivo, Poco M4 Pro. E aqui um pouco da ficha técnica dele. Vamos ver aqui todas as especificações dele, tá? Então ele tá aí com 6 GB de RAM e mais 2, é o RAM Plus, tá? 6, 7, 8 GB de RAM, que isso? Ele tem 6 GB e ganha mais 2 aí. Tem o nosso processador, o Helio G96 Octa-Core Max 2.05, cara, que processadorzinho top, hein? Tá, então temos a versão do Android 11 aí. Agora vamos dar uma olhadinha aqui na gavetinha de SIM, tá? Vamos abrir aqui rapidinho. Pum, abri. Show de bola. Vou tirar aqui e mostrar pra vocês melhor. Então, ele suporta aí um cartão de memória e dois cartões aí de SIM card, galera. Ou seja, cara, dá pra você botar aí dois chips de operadora e mais um cartão de memória, tá? Agora, o sensor de impressão digital, galera, já configurei já, tá? Agora vamos testar a velocidade. Ó, eu configurei com esse dedo aqui, vamos ver, ó, ó, ó. Dá uma, afasta mais um pouquinho. Ó, ó, vou apertar. Cara, é muito rápido, galera. É quase instantâneo. Ó, vou apertar aqui, ó, ó. Ó, é muito rápido, ó.
Caraca, cara, muito, muito rápido mesmo, ó, de novo. É quase instantâneo, galera. É, cara, ele basicamente é um dos mais rápidos que eu já tive sensor de impressão digital, tá? Geralmente aquele que eu tive foi o sensor na tela. Eu tenho o Z Fold 3 ali, que ele é bem rápido também. Agora vamos ver aí as funções da câmera, tá? Então abrindo aqui, a gente tem o modo Pro, tá? O modo profissional, que é muito bom. Aí tem vários controles, controle de branco, foco, tudo, tá vendo, ó? Aqui tem o módulo de vídeo, tá? Ele grava, galera, a 1080p a 60 fps ou a 720p. Ele não grava a 4K, tá? Então tem o módulo de... Ó, aqui, ó. A câmera, ela tem um ultra angular. Temos aqui o 1x, que é a principal. E temos aqui o... Aquele que dá aquele foco boladão, que dá pra tu ver até as bactérias, tá vendo? Aqui, ó. E tem mais foco também digital, ó. É, vai até 10, ó. Esse aqui vai, na câmera vai até 5, tá? Modo de foto, temos aqui a foto aqui, tá vendo? Mesma coisa, temos o ultra angular, temos a câmera mais próxima, tá? Tem o modo retrato também, que é bem bacana, ó. Ele, o fundo todo fica desfocado, como vocês estão vendo aí, ó. Vou colocar minha mão aqui, ó. Olha lá, o fundo fica desfocado. Galera, a câmera dele, a resolução da câmera é muito boa. Eu vou deixar algumas fotos aí no Google Drive para vocês baixarem, para vocês estarem vendo, tá? Tem aqui mais também, tem algumas funções, modo noturno, o modo 64 megapixels, tá? Vídeo curto, tem um panorama, documentos, câmera lenta, time-lapse e editar, é para você editar aqui as funcionalidades, beleza? Então, galera, abrimos um game aqui, o Asphalt 9, tá? A configuração que eu tô jogando aqui é alta qualidade, então vamos lá começar nosso game. Olhando aqui, tá aqui algumas especificações, uso do CPU 28, 30 FPS, né? Agora vamos começar aqui a jogar. Então, estamos carregando aqui agora o game, agora vamos esperar aí, vamos dar uma jogada nele aí. Depois eu vou testar outros jogos também, tá? Tá na qualidade alta. Vamos ver quantos FPS o jogo tá. O jogo tá 23 FPS, 30. Eu não sei, era pra esse jogo tá 60 FPS, né, galera? 60 ou 90, né? Só que eu não sei como... Não tem update ainda para esse aparelho aqui, né? Eita. Vou dar uma jogadinha aí, vamos ver. 32 FPS. 41 FPS na média aí, tá? Tá se comportando muito bem o jogo. Tô conseguindo rodar perfeitamente. Eu tô acostumado mais com Asphalt 8, então... É difícil aqui para poder fazer algumas manobras, tá? Eita, ó. O jogo aí tá bem fluido, tá, galera? Ele não tá dando aquelas travadas. O processador MediaTek aqui ele é bom, galera. É bom. Prontinho, galera. Agora, próximo game aí, o Genshin Impact. Impacto? Eu acho que é isso, né, galera? Um nomezinho difícil. Vamos lá. Então, vamos iniciar o game aqui. Prontinho, abrimos o nosso jogo. Primeira coisa que a gente vai fazer é entrar em configurações para mostrar aqui melhor para vocês, tá? Então, galera, o gráfico ele tá personalizado, mas na verdade ele tá no médio, tá? Tá tudo no médio. Aqui a gente pode colocar, eu coloquei a 60 FPS. Tentei colocar tudo no ultra, só que não ficou legal, não ficou agradável a jogatina, tá? Então, no médio aí ele ficou... dá para jogar, ficou bem jogável, tá? Fica constantemente aí. Tá vendo, ó? Se eu só tirar aqui a... Opção Motion Blur, galera. Que Motion Blur, pelo amor de Deus. Cadê? Gráficos. Tirei sim. Desfoque de movimento, ó. Tá, eu vou tirar o desfoque de movimento. Beleza? Só isso só que eu tô tirando mesmo, que é pra ficar uma experiência um pouco mais fluida, ó. Tá rodando Genshin Impact, ó. Tá vendo? De vez em quando dá umas travadinhas. Mas isso até no meu outro celular também, esse jogo que é muito pesado. Dá pra jogar tranquilão, tá? Ó, aqui dá pra gente ver mais ou menos, ó, a quantos FPS tá rodando, ó. Tá rodando aqui em torno de 46 FPS, né? Tá? O celular vai rodar tudo, galera. Vai rodar tudo. Não dá pra jogar muito bem aqui, que eu não tô chegando muito bem. Mas, ó, a sensação é bem fluida aí. Principalmente na... Jogando no médio. Agora, se a gente botar um pouco no máximo, aí já começa a puxar um pouquinho, tá? Mas aí, consegue rodar o Genshin Impact aí tranquilamente. Bom, pessoal, esse aí foi o nosso unboxing do Poco M4 Pro. Ele rodou os games aí, aqueceu um pouquinho, normal, né? Mas é um ótimo, é um bom celular. Eu acho que é um celular que, dependendo do preço que ele vai chegar no Brasil aí, pode ser bem interessante aí pro pessoal tá adquirindo ele, beleza? Vai ter um review, tá? Eu vou usar um pouquinho mais esse celular, a gente vai fazer teste aí, vai usar. Eu vou usar durante o meu dia a dia e eu vou falar o que, que eu achei nesse review, tá? Eu vou falar, galera, ó, eu gostei disso, daquilo, tá? Mas aí, galera, isso aí foi o unboxing do nosso Poco MX4. Galera, desculpa aí, estão vendo minhas unhas preta porque canal de carro sabe como é que é, né? Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse unboxing. Então, se você tá gostando desse conteúdo, já deixa o like. Se você é novo no canal, você já se inscreve. Tem sugestões aí, Giovanni, faz teste tal. Vocês botam aí, que a gente vai estar trazendo aqui pra vocês, beleza? Então, até o próximo vídeo. Valeu!